Salve, salve, rapaziada, como é que vocês estão? Tranquilidade? Família, é o seguinte, vamos começar mais um vídeo cabuloso aqui. Dessa vez, tropa, é o seguinte. Ó, mano, chamei um inscrito que fez a mentoria comigo, tá ligado? Naquele naipão pra fazer um conteúdo maneiro. Mano, chegamos com dois pés na porta, botando o filme nos caras, fechou? Mas, rapaziada, é o seguinte, cara, antes de começar esse vídeo aqui, eu só queria falar pra você. Você quer ficar bom no jogo? Quer evoluir com dois pés na porta? Quer matar quarentinha, trintinha, tá ligado? Rapaziada, eu faço uma mentoria pra te ajudar a ficar bom de verdade e abrir a sua mente, fechou? Pra quem estiver interessado na mentoria, família, é o seguinte, me chama lá no WhatsApp ou então no meu Instagram. O WhatsApp tá aparecendo na tela de vocês aí, fechou, cara? Chama lá quando eu espero a porta pra gente conversar sobre valores e tudo, pra você entender como é que funciona também, fechou, família? E rapaziada, antes de começar esse vídeo aqui, só falar pra vocês, família, é o seguinte, soltei videozão lá mostrando o nosso estúdio, estamos construindo o estúdio do canal. O estúdiozinho vai ficar top, rapaziada, e soltei o videozão, a primeira parte do vídeo, fechou? Corre lá no vídeo, lá quando eu espero a porta, aproveita e se inscreve no canal de vlogs também, pra ajudar o canal a bater 1000 inscritos, família. Quanto mais que ajude vocês, fechou? O link tá na descrição do vídeo e no comentário fixado. Corre lá, velho! Tá de sacanagem, né? Então é nóis, família. Tamo junto demais e bora pro vídeo. Bora, Hans. Carrega nóis, Hans, na moral. Eu nem aqueci ainda. Ó, a cal é cada um se vira aí, já era. Melhor cal que cada tem. Cada um mata seu? Cada um mata seu. Baixa os caras abrir meio aqui. Grande. Ih, tem nip. Deitei legal. Eu também. Deitei legal. Tomei os dois. E eu baitei você? Foi. É que você abriu ignorando o nip. É. Então ele tem que olhar ali, pô. Tá mais nível baixo, os caras sempre ficam escondidos. Ele gira bastante com isso, entendeu? Olha o Hans ali. Tô baitando. Tá baitando? Isso aí não é baitar não, cara. Isso aí é outra coisa. Ô Felipe, jamais você com esse cara aqui, mano. Ele é um filho da... Não. Ai, o cara tá aqui. Como que o cara tá aqui, gente? Tem dois caras do meu time ali. É, nisso aí cê é bom mesmo. Olha o cara. Vixe, rushou meio. Susto. Rolou, rolou, rolou. Opa, boa. Aí, Felipão, abre firme e dá, hein. Nossa, centro da minha... Ô, oh, tá jogando contra? Boa, Felipe. Boa, Felipão. Vou dominar firme, hein. Onde? Ah, os caras smocaram, pronto. Caixão. Relaxou, só parar a mirinha e esperar erro agora. Ih, o cara bangou pra picar banana. Eu nunca imaginei que o cara ia fazer uma jogada dessa nesse nível. Vamos prever agora, né? Se eu tomar 2 litros de água, eu consigo compensar 16 pastéis? Consegue. Tranquilo. Tranquilo? Pode confiar. Eu não senti muita confiança. Abre, abre, tá com medo? Abre! Abre! Abduridável, roxo, vai! Abduro, roxão! Ah, ele me beitou, Zé! Qual foi? Ele abriu igual o Valorant Player. Mais um. Vai abrir. Toma. Boa, Hans! Só vai, acelera. Bangar CT. Que p*** de tijolo é esse, gente? Banguei CT, eu vou fazer. Passei, mira CT pra nós. Tem um CT. Tá aqui no caixão, aqui no coldzera, Zé. Caixão, caixão. Caixão o quê, velho? Tem ninguém caixão não. Tinha dois CT. Ih, caixão aqui, ó. Ó o Fiangos, ó o Fiangos. Ih, abriu? É seu. Ui, foi diretão, velho. Não respeitou não, você viu? Sim, qual é, sim. Zé? Qual é? Tá tirando. Ih, morri. Deve ter mais um. O cara não vai abrir sozinho. Botando caixão. Peguei, bora, só bora, só bora. Deve ter mais um. Caixão tá errado. Acho que caixão tá errado, sei lá. Pega C4 aí, roxão. Comeu, comeu. Morre não, Zé! Abre mata, tá de lado aí, ô chão, tá na piscina, piscina, piscina. O cara não morre. Poxa, o roxão tá peitando, tá sacanagem.
Ô, Filipão, é, eu ensino a peitar na mentoria, Filipão, mas não é igual esse host não, tá? Ele deixa todo mundo morrer, mas, entendeu? Isso aí, que... tá ficando. Eu sou o cara mais agressivo do mundo perto dele, cara. Ah, ele tá aqui a ganhar mais errado. Meu boneco escorregou, cara, que p***. Ó, a movimentação não tá lisa, tá? Vai bangar. Em cima do pé, em cima do pé. Eu tô respeitando os caras, cara. Cara, tem outro que tá aqui a pé no, na. Tapete aqui na. Ué. Os caras fazem 1 milhão de bomba, mas não domina. Ah lá, ó. Queimei gostoso. Lá ele. Travadeira do c. Não tem ninguém aqui na smoke, hein. Beleza, que né? Gente. Eu não sei o que tá rolando aqui não, velho. Mas tá rolando. Vou plantar a bomba aqui mesmo? Vira a caixinha pra nós. Nuzé, vazei. Olha o Hans, bait é master. O contato eu abro. Mais um. O contato eu abro. Ih, tá atacando até a mãe. Calma aí, Zé. Não, no contato dele eu abro. Ó, o Fiengo aí, o Filipão. Funciona muito, filho. Caramba, que nem um pastel. Ó, agora eu vou te falar. Esse último aí beitou o amigo dele, viu? Beitou muito. Nossa, não há... esperou o cara morrer mesmo. Mano, os caras... Olha lá. Tá com medo, Zé. Oxi, abriu. Ah, só porque eu tirei a mira? Sacanagem, hein? Vou botar o vacimento. Colocou bem. Baguei, vou bagar em cima do muro, vira Hans. Tô cravado no muro aqui. Vou cravar CT, sai. Peguei CT, só bora. Só vai, acelera. Acelera, tá de 12, vaza. Volta, tá de 12. Ih, tem um B só, bora B. Só tinha isso, eu acho. Pô, tem virando já. Não, tem mais ninguém aqui não. Se tiver... Cara, é o Batman. CT. Não passou ainda não, né? Marca no banana. Ah, eu vou abrir aqui, velho. Tô sem medo. Tô sem medo, c***. Felipão, você tem que parar de fazer os caras te usar, Felipão. Você vê que o moleque não vai na frente, não vai na frente não. Você deixa ele ir, velho. Para de ser bonzinho, você tá sendo bonzinho com os caras, hein? Tem que eu tô baitando todo mundo. Tem que baitar, mas baita o roxo, fica baitando na sacanagem. Irrita ele. Ai, não tem jump throw. Esqueci desse. Se abrir carro, vai tomar, hein? Deu boa HE? Não, meu filho, eu gosto mais disso. Alô, Zé! Abre meio, vai. Peguei tapete. Dá pra nós ganhar. Peguei meio. Vamos lá. Tem dois A, tem dois B. Vou smocar a Xuxa. Cara, você não deixou eu pular, mano. Você passou em cima da minha cabeça. Peguei pro areia. Olha a areia pra nós aí, Hans. Pode ter cara aqui. Pegaram do, da areia 2. Só passe planta. Porra, Hans, aí você quer me f***, né, Zé? Onde que era Joey que estava com a bomba? Ah, cara. É, tapete. Vai, dá cara. O cara é o... Você entregou, viu, Hans? Oh, como que eu entreguei? Tinha um cara. Ah, já era pra você ter passado pro Coldzera, meu filho. Quando a gente não sabe onde é que os caras estão, nós temos que passar pro Cold, mano. O Cold é garantido. Eu já imaginei que tinha alguém pra aquela região ali, porque aí os caras sempre adoram ficar escondidos. O cara vai abrir meio duraça aqui, olha. Vai falar na cara dele aqui, ó. O Molotov não vai mais, não. Quero ver não, se ele é homem. Já fiz.
Essa galinha tá me chutando, velho. Tem uma galinha na minha frente. Vou matar banana, ela. Okay. Consegue bagar a banana? Passa pulando pra mim. É... 80. Tem carro. Nível. Nossa, eu vou rasgar esse cara aqui. Pô, não. O é que o nosso time tá muito... Vocês estão muito parados no tapete, mano. Não pode ficar parado no tapete, não. Tapete é... tem que bater banana. Bota bater banana, rapaziada. Tapete ficar parado não ganha jogo, não. Rasga ele. Você é louco, cara. Tá de Deus. Abre duro. Meio já tem. Ali, o time de voltar o tiro da 12, ele não consegue te atirar, não. Se você rasgasse, você matava. Uhum. Isso até é mais fácil. Vou levar na HIB. Ô, oh, jogar competitivo é 10 vezes mais difícil que Premiere, cara. Sério mesmo. Os caras são malucos aqui. Espera um pouquinho. Olha, ganhei no pisto. Tá ruxando meio. Ruxando meio pra c. Nada, banana. Entrou 3. Eu tenho kit. Um bomb e um área. É. Nip. Nova mata com um tiro ou não? Na cabeça. Mata. Vou fazer, vou ficar off-ing no tapete. Aí você faz HR. Tem base aqui, calma. Se eu não matar esse cara aqui, eu juro que eu vou xingar, hein. Opa. Smoke o CT. Mata mesmo. O cara abriu o tapete no shift. Bem feito. Você mata B, vamos lá. Você mata lá. Vai, ignora e vai. Oxi, tem base! Ué, como que tem base, velho? Ai, morri mamando. É, aqui deu caótico. Tá, caixão. Abre no contato do roxo, velho. Parece que fica beitando pro cara, Hans. Aí, ó. Aí, ó, abre no contato, cara. Você fica dando a cara pros outros, velho. Não... Viu aí, ô Felipe? O Hans é burro. Nossa, só comeu o amigão aí. Cara, tô rushando base. Não morre nada, não. Tem aqui banana já. Tô costas. Se tiver cara marcada aqui, eu juro que eu vou, mano, vou ter um infarto. São dois bananas, o outro não sei. Cuidado, recuara. Ah, eu tô base TR. O cara voltou pra olhar a base. Quanto knife? Eu não sei. C4 aqui comigo, C4 ó. Não, eu esqueci de comprar a arma, vou travar. Avançando o Nipper. Acelerando o Nipper. Tapete. Tapete restrefou. Fiz aquele tapete. Na smoke no meio. Abre o tapete. Tinha que ficar de cara. Se você não fecha, você matava ele. Ah, ali, só. Você fica no quadrado, tá ligado? Eu já tava mirando o chute pra você. Meio falso. Tomou HS. Os caras estão dando a vida no competitivo. Isso aqui nem vale nada. Falei, ela. Meio. Smoke CT. Smoke CT, tô sem visão um pouco, hein. Tem um na esquerda. Avançando. Peguei ele, continue. Suave. Boa. Nossa, mano. Puta, calma. Passou, Xuxa.
Passou meio, pô. Caraca, velho, não tá pegando tiro nos menor, não. Olha a nip aí, olha a nip. Vai ter nip. Que isso, cara? Entendi, não. Vai ser tapete, cuidado. Falei? É pezinho, Taro. Dá pé no Fallen? Ah, deu pé, deu pé, deu pé. Isso tá, não tá normal, velho. Os caras só correm, velho. Volta lá. Meu corpo aqui. Pô, o Zito tá folgado. Agora eu vou voltar pra A. Segura essa aí, mano. Eu tô voltando pra A. Renato. Porque tapete. Porta do tapete. Pode passar a Xuxa. Tô passando a Xuxa aí. Faz sentido. Tapete, tapete, tapete. Ajuda o cara lá, ajuda o cara lá. Pega de costas. Boa, tá Xuxa, eu acho. Mano, eu tô tomando só o corta. O cara tá só rasgando, mano. Fica isso, fica aí. Se plantar B, você já tá... Aí, ó, lá no Xuxa. Abre, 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 abre verde, abre verde. Pega minha AWP no bombe. AWP bombe, AWP bombe. AWP bombe, ó. Vou fazer uma ganha no pé na boca, ó. Toma. Talvez não tenha. Será que ele vai ser que nem... Vou colar aí, tô colando. E o cara escutou meio lá. Esse, tem um cara de 12 correndo pra c. É, tem taco. Areia. Peguei banana. Areia, areia, areia. Aí. Pô, esse aqui tá de vista pra c. Passei mal, tá? Nu. É, esse aqui não é ouro, não, mano. Vai vazar, Felipão? É, já deu. Valeu, hein? Não, fechou. Valeu, valeu. Satisfação. Open my eyes, let me wake up. Penthouse, shake up. Filling up, take up. You ready, shit, raise up. I'm ready for confetti and party until it's gone. How long we get it right?